acho que agora estamos a salvo! Pegue uma máscara, máscara grátis. Pegue uma máscara. Ai! Jaca Torta, que susto! Ele só tinha uma máscara. E agora? Eu tenho a minha! Eu também! Ai, isso dói! A máscara se ligou a você e agora você pode usar ela pra ver defeitos e coisas que no mundo real não conseguimos. Jaca Torta, essa gente que deixa bagunça nos piores lugares. Igual eu lá em casa. Pior que é mesmo. Deixa eu ver se essa máscara muda alguma coisa. Nossa! Uou! Com a máscara, eu consigo atravessar como se não tivesse nada! O Mango também! Aduide! Viva o Mango! Drongo! Desistam de mim! Eu preciso de ajuda! Eu posso te ouvir, Gregory. Se me ouve, desligue todos os sistemas de segurança! Toda a segurança! Mas quem paga serviço de segurança pra cuidar desse lixo tudo? É o sonho do lixo próprio, Mango! Acho que esse é um dos sistemas de segurança que precisa desligar. Estou vendo um caminho de onde vem essa eletricidade. Me sigam! Aduide! Jaca Torta, não tô vendo nada disso! Ei, que folga é essa? Ué, a nossa máscara não deixa a gente passar pelas coisas. O Mango passa! Drongo, se você me jogar de novo, você vai ver! Tem uma cabeça de coelho brilhando, escrito que é um nó de segurança. Aduide! A Cassie está vendo coisas! Onde não tem nada! É a máscara, Mongo. Eu consigo ver coisas com ela que as pessoas normais não veem. É, começa assim, acho. O quê? Ficar doidinha. Eu vou desligar isso. Funcionou! As linhas que vocês não veem sumiram quando desliguei a cabeça que vocês não enxergam! Ai, o monte! Ai, o desmonte! Ele achou a gente porque usei a máscara demais! Usar essa máscara, a gente não consegue achar a saída nem nada. Então usa um pouquinho de cada vez, pra não dar tempo de os monstros acharem a gente. Jaca Torta! E parece que só agora que a história de Mongo e Drongo e FNAF Ruin começou, a Blumanauta! Até a próxima semana! Papais e mamães, está difícil encontrar os bonecos Mongo e Drongo? Nós facilitamos pra você! É só apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code que está aparecendo e confira! Aduide!